Flex News. Lá, pelo toquinho é um galo grande. Olha o tamanho do galo. Olha aí. Olha o elétrico. Aí. É um belo galo. Traz pra cá. A vara pra cá. Galo. Nossa, é uma lapa de galo. É. Era isso, o galo. Vamos lá, hein? Vai lá, CD. Dá o cutuco bem na vara. Dá o cutuco aí. Vai lá, CD. Ele acorda. É. Agora foi, olha lá. Ele acordou. Tá pegando, mano. Vai recolhendo, vai recolhendo. Calma, tá vindo. Ele é um... Hum? Ele é um... Pampinho, ó. E o quê? Ele vai? Vai. Vem embora. Isso aí. Aê, tá aí o bicho. Aqui é assim, hein? Filmando, pegou na hora da fisgada, hein? É outro, não é tão pequeno não, ó. Aí, já tá desse lado. Escapou, hein? Olha, um olho de boi, ó. Esse é nobre, viu? Esse é nobre. Aí, ó, no camarão flex, olhinho de boi, ó. Vai. Vai nada, vai. Vai, pode voltar. Olha lá, foi que nem uma bala. E parabéns.
Ó, foi que nem uma bala, isso aí. Flex neles. Ó, que badejão bonito, ó. Olha. Esse aí tem dente, né? Esse tem, calma aí. Pera aí, ó. Ó. Mostra aí pro pessoal. Ó, camarão flex e o badejo. Ó, que bonito. Põe ele de lado, pessoal ver, ó. Show de bola. Vai pular, é o barana. Isso aí vai. Ah lá. Vai embora, isso aí. Aê, tá aí o bicho. É o barana. Vai pular. Tirar ela? Quer tirar ela? Oxi, ia. Vai, levanta. Aí. Não, não. Levanta ela bem, encaixa aí. Aí você tem que aliviar aí, ó. Aí. Essa é de responsa, hein? Essa é. Vou soltar. Não, é carapau. Lembra que eu te falei que aqui era um pontinho bom de carapau? É um carapauzinho nervoso. É. Né? Peixe que briga demais. Um moletezinho, ó. É. Esse moletezinho. Olha lá. Tem do outro, tem desse. Ah, é um peixe que briga muito. Ó, já pegou. Chegou a cair, ó. Não chega a cair, não. Ó lá, ó. Aí, aqui sem corte. Nossa, isso aqui dá pra fazer uma live, velho. É só jogar e pegar. É, vai ser a próxima agora. Aí, ó. É maior. É forte. É, o tamanho é igual. Se ele fora d'água, ele faz uma força menor. É. D'água, bicho é grande dentro d'água. É um peixe muito forte. Essa vara tinha só um prato passador, eu coloquei com a mão aqui. Eita! Pra esquerda, pra ela não ir no elétrico. Tá vendo? Tava perguntando de tamanho, ó. De um barano, ó, o tamanho dessa. Vai virar a mão, ó. Ela tá forte. Tá. Olha o tamanho, ó, dessa aí. Fernando, tá impossível. Ó, carapau. Camarão 5,5. Segura o bicho. Opa. Ah lá, agora vamos fazer um vídeo sem corte, hein? Você empina ela igual o tarpão. É. Aí, ó. Vai saltar. Olha lá, a Leupe foi-se embora pra vida. Isso, Ave ó. Maria, olha aqui, ó. Arrancou a guerra da coitada. Eu arranquei a dentadura dela, velho. Arranquei a dentadura. Vamos acompanhar o barco, tá? Vamos acompanhar o barco. É. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, ó.